Você já viu a nova rede social que o Tio Zuki, vulgo dono do Instagram, lançou? Oi, gente, tudo bem? Tô aqui hoje pra mais um vídeo neste canal. E hoje, pessoal, tô aqui pra trazer uma novidade. Chegou um aplicativo novo que o dono do Instagram lançou, que é o Threads. Não sei falar muito bem, eu acho que muita gente ainda também não sabe. Esse novo app, pessoal, veio aí pra concorrer com o Twitter, gente. O Tio Zuki, dono do Instagram, falou assim: vou lançar um aplicativo pra bater de frente com o Twitter. E aí surgiu o Threads. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vim aqui fazer um tour por esse aplicativo, né? Como é um app novo, eu sei que muita gente tá em dúvida de como usar. E aí eu baixei, já fiz a minha conta, já criei a minha conta. E aí eu vou mostrar aqui pra vocês algumas funções bem legais que tem no aplicativo, tá? E um passo a passo aí de como usar o app. Vou fazer um tour meio que por cima, né? Um tour mais basicão. Mas pra mostrar aqui pra vocês todas as funções que a gente consegue fazer aqui no aplicativo. Assim que a gente baixa, pessoal, o aplicativo, você já consegue importar sua conta do Instagram para esse novo app. Então eu achei isso bem legal, que assim que eu baixei o app, eu já consegui ter uma função lá que você clica, que você já importa todo o seu Instagram, o perfil, a sua foto pro Threads. E também você já consegue seguir as pessoas que você segue lá no seu perfil do Instagram, tá? Como é o mesmo dono, né? Ele tem essa ponte dos dois. Então eu vou abrir aqui o app e vou mostrar aqui pra vocês algumas funções e como funciona meio que por cima, porque eu também tô aprendendo, né? Então quando a gente abre aqui o aplicativo, a gente já entra nessa primeira tela aqui, que é essa casinha aqui embaixo, que é uma linha do tempo, né, gente? Um feed de rolagem, onde a gente consegue ver todas as postagens que as pessoas fazem. Aqui vocês conseguem ver, ó, várias postagens. E eu percebi que não é postagem das pessoas que a gente segue, tá? Porque essas pessoas aqui, ó, a maioria eu não sigo e tá aparecendo aqui pra mim. Eu não sei qual que é a forma que esse aplicativo tá usando pra aparecer aqui. Talvez é por interação e tal. Mas, ó, tá vendo? Várias pessoas que eu não sigo aparecem aqui. Vários textos pra gente ler, tem fotos, tem vídeos. Tem memes, né? Muito meme. Então, nesse início aqui, vai aparecer essa tela com postagens. Tanto das pessoas que você segue, tanto das pessoas que você não segue. E aqui nessa página de texto do app, dessa primeira página, a gente consegue curtir, ó, curtir. Tem a opção de republicar e tem essa opção também de enviar, que é o aviãozinho. Nessa opção de republicar, você vai republicar essa postagem que você tá vendo ali. Ou se você vir aqui em republicar e vir aqui em citar, você vai conseguir republicar, né, o que a pessoa fez, essa postagem, e escrever aqui em cima uma opinião, escrever o que você achou dessa publicação que você compartilhou. E aqui no enviar, gente, eu achei muito legal nesse enviar aqui, que você consegue colocar qualquer publicação, tanto a publicação que você fez no seu Threads, ou de outras pessoas, você consegue republicar no seu Stories do Instagram e também no seu feed. Então, quando você clica nesse aviãozinho aqui, ó, vai aparecer aqui, adicionar no Stories ou no feed. Então, se você colocar aqui, adicionar no Stories, ele já vai abrir aqui o seu Stories e com esse layout do Threads aqui atrás pra você republicar. Você pode aumentar aqui, diminuir e editar o seu Stories da forma que você quiser. Então tem esse conjunto, né, essa ligação do Instagram com esse novo app. Então é bem legal isso. Aqui nessa lupinha aqui é pra você pesquisar seguidores, né, pessoas que você quer seguir ou pessoas que você já seguiu. O legal, gente, é que são o mesmo arroba do Instagram, tá? A maioria das pessoas que estão entrando aqui, como eu falei pra vocês, transferem a conta do Instagram pra esse aplicativo. Então, é o mesmo arroba, o mesmo nome. Se você for pesquisar alguém, é só você colocar o mesmo arroba do Instagram aqui no Threads, né? Pra pesquisar pra uma pessoa. E nessa outra função aqui de baixo, essa terceira, é pra você escrever uma nova thread. Então é pra você escrever o que tá passando na sua cabeça, usar aqui o aplicativo, igual a gente faz no Twitter, né, a gente? Escrever aqui, falar o que tá acontecendo, fazer frases, escrever memes. E também dá pra você adicionar nesse clips aqui, ó, fotos e vídeos da sua galeria, tá? Você consegue adicionar aqui através desse clipe e escrever ali o que você quer escrever aqui no aplicativo, ó. Vou escrever aqui teste, só pra vocês verem como aparece. E aí vem aqui em publicar, que já vai ser publicado isso aqui no seu Threads, né? Vai aparecer lá no seu perfil. Aí aqui embaixo, gente, no coraçãozinho aqui, é igual no Instagram. Aqui é uma página de atividade, que aqui vai aparecer todo mundo que tá te seguindo, ó. Todo mundo que tá me seguindo aparece aqui. E também se alguém curtir alguma publicação sua, também vai aparecer. Igual vocês estão vendo aí, esse coraçãozinho, é que alguém curtiu uma publicação que eu fiz aqui no aplicativo. Então aqui é como se fosse mesmo, é igual lá no Instagram, pra você ver todas as atividades que o pessoal faz aqui no Threads, né? E nessa última função, pessoal, é o perfil do Threads, né? O nosso perfil. Como eu falei pra
pra vocês, o meu perfil aqui tá igual do Instagram, porque quando eu baixei aqui o aplicativo, eu já importei, tá, o meu perfil e a minha foto lá do Instagram aqui. Aqui a gente consegue ver quantos seguidores que a gente tem, ó. Tá bem apagadinho ali, ó. Eu tenho 173 seguidores no momento. E aqui a gente consegue ver tudo que a gente postou e republicou. Como eu republiquei aquela postagem, já aparece aqui, ó, no meu perfil. E também aqui, ó, se a gente quiser repostar o que a gente postou nessa rede social lá no nosso Instagram, a gente consegue, tá? Eu publiquei essa postagem aqui, ó. Eita, que agora tem mais de uma rede social pra usar. Então, se eu quiser repostar isso no meu Stories, é só clicar no aviãozinho aqui e adicionar no Stories, que já vai direto pro Stories. É bem legal isso. E também, se você quiser colocar no feed, né? É só vir no aviãozinho novamente e postar aqui no feed. E aqui também no nosso perfil tem essa opção aqui de respostas, que a gente consegue ver tudo que a gente já respondeu no Threads, né, de alguém. Então, isso aqui são as coisas que eu respondi, então aparece tudo aqui pra gente ver. E se você quiser também voltar pro Instagram, você não precisa sair do aplicativo. É só clicar no ícone do Instagram aqui em cima, ó, bem aqui em cima, que ele já abre o Instagram aqui de uma forma bem rápida e simples. Bom, gente, eu falei bastante app no vídeo, né, mas isso aí é uma nova rede social que chegou aí pra gente usar, né, mais uma nova rede social. E se você ainda não entrou nessa nova rede social, já aproveita, gente, porque tudo que tá no início é um pouco mais fácil de você crescer. E também o legal é que essa nova rede social já vem com os nossos seguidores do Instagram, né? Traz um pouco aí dos seguidores do Instagram para essa nova rede social. O vídeo pode ter ficado um pouco confuso, porque eu tô aprendendo também, assim como vocês, né? Tô conhecendo essa rede social agora. E aí eu vou estar entrando bastante, vou estar mexendo aqui. Se eu gostar, eu vou estar trazendo mais vídeos aqui pra vocês. Se eu descobrir novas funções, é claro que eu vou trazer vídeos aqui pra vocês, tá? Comenta aqui abaixo o que você achou do Threads, se você já baixou, se você ainda não baixou. Vou ficando por aqui, gente. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!